acontece na cidade, a gente mostra na TV. Vamos para a manchete do dia. A manchete é uma lição de vida, hein? Pois não. Para mim, para você, para todos nós. Vamos lá. Homem perde peso e vira exemplo. Eduardo Trombini pesava 132 quilos. Quer viver, não. E não conseguia sequer amarrar os sapatos. Eu estou amarrando os meus ainda. Hã? Eu estou com 98. Hoje ele disputa provas de corrida percorrendo 42 quilômetros. Maratona, né? No caso. Porque é maratona. Eu sei, eu sei. Você tem a corrida... Eu sei o que é maratona. O cara vai correndo aí. Tudo bem, vamos lá. Ah, mas é correndo mesmo a pé. Eu sei, meu amigo. 42 quilômetros. Sim. A decisão de mudança chegou quando ele descobriu que seria pai. Então, camarada, ó, força de vontade, chegou lá, fez atividade física, transformou-se num maratonista. Significa dizer que você ainda hoje tem a possibilidade. Vejo tudo, claro, vejo tudo. Tudo. Vejo tudo, estou numa boa, tranquila. Acho que é importante que nós façamos um regime. Na hora não tem nem perigo, meu amigo velho. Não é nem perigo. Você vai fazer quando a sua atividade física? Não, minha atividade física já melhorou. Não estou mais jantando à noite. Só posso almoçar, almoço bem aqui na churrascaria aqui da TV. Almoço bem, viu? Claro que não é mais como antigamente. Hoje você que é um denoso, você pega a bola no meio de campo para levar na teia área. Hoje não. Eu fico na área, se cruzar é gol. Mas não, o atleta é assim, rapaz. A idade Romário, desse Romário, jeito. Né? Romário já ensinou essa lição. O Romário ensinou. E a idade é desse jeito aí. Quando era mais novo, eu ia buscar a bola lá na defesa do meu time. Hoje eu fico na área e bora cruzar a bola. Aí eu fui, meu amigo. Mais fácil o gol. E tem mais, para jogar não tomo remédio, não. É mesmo. Beleza pura. Tá, então, exemplo para todos nós, é importante, melhoria do colégio. Falando sério, é importante. Isso. Olha, eu tenho uma frase. Diga. Quem me disse foi o empresário Fernando Pinheiro, que é o pai do Caio, lá da DV6, uma agência que, inclusive, trabalha com a TV Cidade Verde. Ele disse para mim uma coisa que eu nunca esqueci: você só dá valor à saúde quando perde um pouquinho dela. É verdade. E é uma verdade. É verdade. Está aí Gomes Oliveira Galego. É verdade. Recomendação é que vocês todos tenham vidas saudáveis. Olha. Está com um problema no braço aí, eu acho que o Edivan vai ficar mesmo o resto da vida na rua, que é o braço para doer esse teu, Adriano. Ave Maria. Está aí, ó. Não estou vendo doer nada, eu estou vendo você levantar o braço numa boa. O ombro eu não sei se dói, não, mas a consciência com certeza não está pesando, não está doendo, né? Tá nada, que ele não quer ir para... Deixa para lá. Vamos lá. Joelson, eu queria muito ser amigo do Galego, mas descobri que ele não é amigo de pobres, só de ricos. Alexandre. Ele nunca fala isso não, rapaz. Aí você está me agredindo, não tem nada a ver, não. Ninguém gosta mais do povo do que eu, meu amigo, velho. Tenho certeza. Eu gosto das pessoas assim. Pobreza não é desonra, cara. Nunca foi. Nunca foi. Não tem nada a ver, não. Vamos à reportagem, meu caro Gomes. Bora. Lá pro bairro... É o seguinte, eu já tô de saco cheio de tanto lixo, eu tô pra desistir. Eu desisto ou não desisto? Não. Pois não vou desistir não, mostra enquanto aí, vamos lá. Enquanto houver lixo, haverá, acontece na cidade. Tem uma imagem, entrou uma imagem aqui. Agora entrou... sabe por quê? Depois, Mostra a imagem dessa rua aí, a prefeitura já limpou várias vezes, rapaz. Isso é que irrita. Olha aí, você aí o cara olha... vai fechar desgraça aí, por isso que eu fico com raiva. O lixo realmente tá tomando conta. Você olha pra uma imagem dessa, você só vê porcaria. Não, você tá olhando aí, não? Ah, gostei não. Isso aqui não é porcaria, não. Aqui eu não tinha visto, não. Aí agora você mexeu comigo. Não. Porcaria, não, cara. Não. Porcaria tem um bocado por aí. Isso aqui... Não tinha visto. É jornalista aí de voltando. Vai quebrar o negócio? 50 anos, trabalhando e ganhando dinheiro com honestidade. Ó. Me chamou de porcaria, não, não tinha aí, visto, cara. Não. Você viu, rapaz? Agora, da hora, eu tô vendo aqui. Tá camuflado ali. Não. A gente vê algumas porcarias, então. Não tá bom, pronto. Porcaria, não. Vamos lá. Vamos pra reportagem? Aí, Fábio, chamar de porcaria. Vamos lá, mostra a matéria. Rapaz. Olha, gente, eu tô pra desistir, viu? Estou aqui na rua Murilo Braga com Arlindo Nogueira. Rapaz, veja o que eu encontrei aqui. Isso aqui já foi limpo mais de 10 vezes pelo setor competente da prefeitura. Olha aqui. É muita, rapaz, muita falta de vergonha. Olha aqui, lixo eletrônico. Olha um monte de TV jogado aqui por uma pessoa irresponsável. Porque será que esse idiota não sabe que isso aqui, rapaz, é uma agressão à natureza? Isso aqui vai trazer muito problema. Vamos mais para frente? Porque eu estive aqui, não está nem com 30 dias, estava tudo limpo. Olha aqui, saco jogado aqui, pedaço de azulejo, árvore, que eles tiram, quebram tudo, jogam para cá. O dono dos terrenos aqui já foi multado também, não sei como é que está a situação dele. E olha aqui, sofá velho. Rapaz, será possível, rapaz, que esse povo não tem vergonha de fazer isso aqui? Olha aqui o mau cheiro.
está aí a dengue hemorrágica, e esse momento onde tem um inverno forte como o nosso, é propício para que tenhamos esse tipo de doença. Mas, infelizmente, se faz o vivo de mercador, a prefeitura já está cansada de limpar o diabo dessa rua aqui, mas não tem jeito. Fica aí, na boa imagem do Piauí, a certeza de que não tem jeito. Eu, sinceramente, fico revoltado, porque quem é que não quer uma cidade limpa? A nossa querida Cidade Verde sendo assassinada por gente irresponsável. É o nosso recado. Isso dói, viu? Dói bastante a gente chegar aqui e ver essa esculhambação. Rapaz, o portal Cidade Verde está divulgando que a chikungunya, a dengue hemorrágica, zika, isso vai atacar muita gente. E o cara faz uma desgraça dessa daí. Rapaz, você tem lixo elétrico, você não viu, não? Eu pediria ao colega sair da frente da TV, Pedro Pereira e Adriano. Eu não tenho o que fazer, não. Faço um pouquinho. Desculpa a minha sinceridade. Mas é porque eu sou separado olhando para a minha cara. Então é o seguinte. Vocês viram a situação dessa rua aí? Já foi limpa pela prefeitura várias vezes. Eu disse até para o prefeito aqui. Pô, o senhor não mandava limpar mais, não. Pois fica desse jeito aí. Vocês querem desse jeito? Porque não é possível, rapaz. O cara que faz um negócio desse aí, ele tem sã consciência de que está jogando contra a natureza. São 12 televisores quebrados que jogaram aí no meio da rua. Isso não é correto, rapaz. Peraí, como é que eu vou compactuar com um troço desse? A vontade de desistir, mas não vou desistir, não. Não, nunca. Desistir jamais. Não. A SDU informa que o local é limpo pelo menos 2 vezes por semana. Aí. E pede novamente aí, que os moradores procurem os pontos de recolhimento ou aguardem a passagem dos caminhões de coleta para despejar o seu lixo e não jogar ali no terreno que você viu na reportagem aí do Galeno. É a famosa preguiça desgraçada. É a lei do menor esforço. Agora, se você mora nessa rua e é um cidadão correto, anota o telefone, o endereço desse responsável para passar para a prefeitura para ele ser multado, rapaz. Porque faz isso é por sacanagem, ele sabe que está errado. Tem aqui um registro também do TOI, você pode também... É, Joel, pede para o Galego fazer uma reportagem no bairro Buenos Aires. O que tem lá? Colégio Vaz da Costa está virando um lixão. Então o TOI está aqui fazendo o registro, estamos fazendo aqui, viu, TOI? Obrigado pela audiência, obrigado pela mensagem. Vaz da Costa, Buenos Aires. Peça para o Galego que venha fazer uma matéria nas praças do Renascença 2. Peraí, devagar, que aí não tem condição não. Praça do Renascença, o que tem lá? Renascença 2. Sim, o que tem lá? Colocando lixo nas praças. Aí. É o Carlos. Aí. Na praça, hein, minha gente? Tá bom, então, cara. Tá... Eu vou mandar a brasa. Tá importante. Tá anotando aqui, ó. Já anotou esse endereço aí. Já. E esse aqui, o que que é? Isso aí é um endereço que não interessa mais, não. Foi feita a matéria. Ah, você foi amassar o endereço do rapaz? Não, mano? Tem endereço. O endereço dele tá aqui, rapaz. Não, tá aqui o endereço. Você não, tá... esse aqui é... Ei, esse aqui pega. Quem é o seu? Cadê os meus, minhas coisas aqui? Peraí. Meus papéis aqui. Isso aqui é o quê? Não, rapaz, isso aqui é do jornal. Deixa aqui, leve aqui, anote nesse, pegue. Anote nesse aqui, anote aqui, ó, nesse. Pegue. Peraí, pronto, aqui é o guarda. Me deu papel pronto. Aí, mano. Cadê? Aqui o endereço. Aqui, agora, deixa eu mandar um abraço aqui, rapaz. Rapaz, você bagunçou tudo aí. Esse grande amigo meu, doutor Alexandre de Castro Nogueira, rapaz. Um abraço bem forte para ele, é um vencedor. Ele agora é doutorado em Direito Público em Universidade do Rio Grande do Sul. Grande abraço, Alexandre. Você é uma figura extraordinária da nossa OAB e merece o meu abraço.